Olá pessoal, boa noite. Boa noite para quem está chegando. Deixa eu organizar aqui para ver se está tudo certinho. Ver se está saindo som aqui. Beleza. Primeira live do ano aí. Quem está chegando aqui, boa noite. Boa noite, pessoal. Gente, sempre muito bom fazer live com vocês. Vão deixando seu boa noite aí, já vamos deixando o like para ajudar o canal, né, que ajuda tanta gente aí. Pessoal, não estou preocupado do número de pessoas que vão assistir a live, tá? Só para deixar claro, estou preocupado em responder as perguntas, tirar as dúvidas, que geralmente eu não tenho tempo de responder, tá? Nos comentários. Então, vou responder aqui hoje. Eu tirei esse dia para estar respondendo as perguntas. O pessoal não está dando muito tempo de responder, tá? Boa noite, Selma Moreira Garito. Boa noite. Deus abençoe também. Boa noite para quem está chegando. Pessoal, vamos dando boa noite aí nos comentários, por favor, para eu ver quem está na live. Não tem como eu ver quem está na live se vocês não derem boa noite. Tem 10 aqui comigo, só uma deu boa noite. Tô fraco, hein? Eu tô fraquinho hoje. O pessoal saiu aqui. Deixa eu ver o que aconteceu. Meu, tá dando umas pane nesse computador, pessoal. Preciso de outro, hein? Urgente, já falei isso. Vamos lá, pessoal. Se vocês tiverem dúvidas, vamos aproveitar hoje, tá? Seja bem-vindo, você que chegou no canal agora. Pessoal, acho que tá com atraso mesmo, porque caiu as mensagens todas agora, tá? Vamos ver quem tá aqui comigo. O Wilton Design, Gesso e Pintura, boa noite, Wilton. Jorge Maciel tá chegando aqui. O Edivaldo Ruas, grande Edivaldo Ruas. Pessoal, o Edivaldo Ruas é aluno meu do curso, é aluno também do Juliano Melo. O cara tá fazendo uns trabalhos assim incríveis, algumas coisas melhores do que eu. Muito, muito artista mesmo. O José Salvador chegou aí também. Boa noite, meu amigo. Bota para lascar, vamos botar para lascar junto. O Regis Vieira chegando aqui. Boa noite. O Paulo Ferreira, o Dielson, Pinturas e Decorações. Ô Regis Vieira, cheguei para deixar meu like. Valeu, Regis. Tamo aí junto. Ô Regis, eu vou chamar ele qualquer dia para uma live aqui. Hoje não vai dar tempo, que eu tenho que fazer essa live rapidinho, procurar responder as perguntas, né? E falar o que que tá vindo por aí nesse canal. Ó, minha mãe chegando aí, Olinda Rocha. Oi, mãe, Deus abençoe. Te amo, viu? O Sérgio Santos, que é membro do canal. Boa noite, professor. Boa noite, Sérgio Santos. Que Deus abençoe a sua vida, meu irmão, que está me ajudando tanto. Também aluno meu lá no curso, tá? Grande profissional também. Como eu estava falando, vou chamar aqui por agora, toda semana agora, toda quarta-feira, eu vou fazer lives de entrevista, tá, pessoal? Então é bom que vocês fiquem por dentro aí. Essas lives de entrevista. Eu vou estar entrevistando alunos que estão se despontando mais no curso. Eu vou estar chamando aí amigos meus de outros canais para estarem participando também, fazendo sorteios de produtos dry leves. Hoje eu não vou fazer, tá? Porque, como eu disse, vai ser uma live bem rapidinha mesmo, para a gente tirar algumas dúvidas. Está tendo muita dúvida lá nos comentários, pessoal. Eu não estou tendo tempo, tá? Não é desculpa, não. Eu não estou tendo mesmo, tá? Tem o curso, tem muita gente fazendo o curso, entrando no curso, bastante gente entrando no curso. Então, assim, eu tenho que ficar por conta agora de estar respondendo lá, né? O pessoal paga, infelizmente, não pode. Eu, infelizmente não, felizmente eu tenho que dar um suporte maior para eles, né? Então, o André Rodrigues chegando aqui, né? Boa noite, mano. Aqui é o Adriano Pintu, o André Pinturas, ADR Pinturas. Boa noite, André. Então, pessoal, vale lembrar
que nesse tempo de chuva, né? Eu não sei se está chovendo na região de vocês aí, mas aqui tá, inclusive o tempo aqui, ó, tá perigoso hoje, porque aqui tá dando tempestade aqui em Barreto. Eu tô falando de Barreto, São Paulo, né? E tá assim bem perigoso hoje chover e até cair energia do jeito que tá vindo aqui esses dias. E não sei se vocês estão vendo bem aí, ó, pessoal, esse produto aqui é indispensável, tá? Para aplicar nas suas paredes, né? Porque tem gente que não tem calha no telhado, não coloca calha. E a água cai no chão e espirra na parede. Pessoal, isso aqui eu estou indicando para vocês, é da Dry Labs, é um produto maravilhoso. Enfim, esse tempo de chuva merece, né, as paredes da nossa casa. Boa noite a todos. José Eduardo Godoy chegando aí. Ô, José Eduardo Godoy recebeu o kit dele ontem. Ontem. Eu estou meio ruim de memória. O Zé Eduardo Godoy recebeu o produto que ele ganhou, né? Que é o porcelanato líquido cristal da Dry Labs. Ele ganhou no dia 22 de dezembro, na minha live com o José Sardim. Se você perdeu essa live, o vídeo tá naquela barrinha lá em cima. Você entra, tá escrito vídeos ao vivo. E você entra lá e assiste aquela live que foi demais com o José Sardinha. A Márcia Cris, minha parceiraça, parceiraça mesmo, pessoal, que ela tem me ajudado. Visita o canal da Márcia Cris. Ela tem pouquinhos inscritos, tá? Ela tá com quase 1 milhão de inscritos. Então, a menina é fraquinha, né? Canal Márcia Cris, a Márcia, boa noite, Márcia. Deus abençoe. Ela, boa noite, meu amigo. Todos que aqui estão. Aí a mensagem da Márcia, né? Bom, pessoal. Vamos ver se tem alguma pergunta aqui. Osmar chegando também, Osmar Silva Donizete, Sérgio Luiz Nogueira, boa noite, professor, boa noite, Sérgio. Evandro César Firmino, boa noite. José Eduardo Godoy, ontem, ele disse aqui, ó, ontem, tá rindo aqui. A Silvana Guimarães chegando aqui, que Deus abençoe, boa noite. O Plínio, gente, pessoal, visita o canal do Plínio. O Plínio tá com cada vídeo, nossa, cada arte que ele tá fazendo lá, que maravilhoso. Tá com os cursos também, pessoal. Vamos entrar lá no canal do Plínio Artes e Decorações. Boa noite, Plínio. O Renê Soares, boa noite. Renê Rodrigues, de Santo Augusto, no Rio Grande do Sul. Boa noite, Plínio. É o Márcio falando aí com o Plínio. Reciclando e fazendo artes com Alcilene Alves. Ah, eu falei para ela hoje que eu ia falar do canal dela. Pessoal, entra lá no canal da Alcilene Alves, que é o canal Reciclando e Fazendo Artes, com Alcilene Alves. Entra lá agora, sai aqui um pouquinho, não tem problema, sai aqui um pouquinho, vai lá e se inscreve. E depois da live você vai ver os vídeos que ela tem lá demais também, de artesanato. Você que gosta de artesanato, tem curiosidade, quer aprender, lá com a Alcilene no canal Reciclando. Olha lá, reciclando e fazendo artes com Alcilene Alves. O Plínio, good vibes, good vibes. O Plínio que teve agora, né? Nasceu a nenezinha do Plínio agora. Parabéns para o Plínio, que Deus abençoe, que ela tenha muita saúde, né? Estamos numa época meio difícil, né, pessoal? O Edivaldo Ruas, vim para o norte de Minas para ver ele e ele fugiu para Belo Horizonte. Edivaldo Ruas falando do Plínio aqui. Verdade, ele foi. Ó, Joelma chegando aqui. Boa noite a todos. Boa noite, Joelma. Deus abençoe sua vida por ter me ajudado tanto e até hoje me ajuda, né? Bom, pessoal, se vocês tiverem dúvidas de alguma coisa, vamos perguntar, que hoje é o dia. No dia das entrevistas, que vai começar na semana que vem, eu quero ver se eu consigo trazer um cara assim. 10 demais, ajuda muita gente também com os cursos gratuitos dele. Depois vocês vão comentar aí quem vocês acham que é. É um cara que dá muito curso gratuito, é um cara que tem um canal gigante no YouTube, assim, gigante mesmo, pessoal, tá? Daqui uns dias eu acredito que ele vai estar assim só por conta de YouTube. Então vocês vão assim, eu dei essas dicas aí, vamos tentar adivinhar quem é. Mas eu vou, já falei com ele, na verdade, e ele vai fazer essa live comigo, se Deus quiser, na semana que vem.
tá? Caso contrário, se Deus achar que não é a hora, mais para frente, tá? Então comenta aí quem vocês acham que vai participar comigo da entrevista, da próxima. O Adriano Amaral construindo ideias. Fabrício, boa noite. Boa noite, Adriano. Pessoal, tem muita gente aqui na live que tem canal. Visita lá, pessoal. Dá uma força, ajuda. Ó, o Adriano disse aqui, Flávio, aqui se faz, aqui não paga. Adriano, não vou falar nem que sim, nem que não, tá? Mas tem essa chance também. Mas vamos deixar para depois. Eu vou avisar com antecedência, tá? Vão chutando aí quem que é. Bom, pessoal, esse ano eu quero fazer algumas coisas diferentes. Eu quero sair daquele habitual. Por que eu disse, né, aqui no título do vídeo, Live Especial 2022? Por quê? Porque eu estou querendo sair um pouco, eu estou tentando sair um pouco do efeito madeira, tá? Estou tentando entrar em outras coisas. Estou entrando com uma parceria agora com só tem um barulho de moto aqui que eu não estou lembrando nem. Eu não estou conseguindo nem raciocinar. Pessoal, estou entrando com uma parceria aqui com uma loja de formas maravilhosa, tá? Essa semana eu vou comunicar para vocês quem que é esse parceiro, esse novo parceiro meu aqui. Eu não vou dar esse spoiler não, tá? Porque eu quero deixar surpresa para a semana que vem na quarta-feira, às 20 horas, eu vou estar falando, aliás, vai estar participando comigo. É um curto pedaço de tempo, que eu quero ver se eu trago dois participantes para a live da semana que vem, mas num curto pedaço de tempo eu quero trazer e estar conversando com esse pessoal dessa loja aí, tá? Um pessoal maravilhoso que ajuda muita gente também, tem feito muita gente ter uma segunda renda, né? E às vezes até uma primeira renda. Então, vão também adivinhando quem é aí que vai estar participando. Ó, o Antônio Ernesto disse aqui, eu ia falar, mas o Adriano já falou. Pessoal, tem mais gente boa com canal grande aí para vocês estarem chutando, tá? O Sérgio Luiz Nogueira, eu acho que é o Flávio. Também acho que é o Flávio. Bom, peraí um pouquinho. Um desastre aqui hoje. Vamos ver, né? Vamos ver. Olha, Joelma aqui, ó. Atacadão das formas, professor. Não sei, Joelma. Só na semana que vem, para quem acompanhar a live aí, eu sei de uma coisa, pessoal, que eu vou voltar lá que eu tava falando. Live especial por quê? Porque eu tô querendo sair do habitual do canal, que é efeito madeira. Não sair completamente, lógico, fazer bastante vídeo de efeito madeira, começar o ano com o pé direito aí e fazendo mais efeitos, né? Pessoal, uma coisa que o pessoal me pergunta muito. Fabrício, cadê os vídeos? Fabrício, por que que você não coloca vídeo todo dia? Tem uns que perguntam, por que que você não coloca vídeo toda semana? Gente, eu não gosto de copiar nada. Não gosto, isso é uma coisa minha, tá? Não questão de ética, nada disso, porque eu sei que muitos canais aí copiam e tal. Eu não, assim, é o que eu não gosto mesmo. Não faz parte de mim, copiar nada. Então, para você criar, gente, criatividade é uma coisa tensa, tá? Então é muita cobrança. Quando você é um criador de conteúdo, você tem muita cobrança em cima, tá? E, inclusive, nos cursos que eu tenho, né? Esse curso que tem tanta gente entrando aí, por que que o pessoal escolheu fazer os cursos comigo? Porque é diferente, porque é algo assim mais elaborado, mais detalhado. Mas principalmente muita criatividade em cima. Eu sei que é Deus que me dá isso, com certeza. Mas a cabeça frita tem hora. Tem hora que a cabeça viaja, tem hora que você não consegue pensar. Então, assim, eu sei que tá com poucos vídeos no canal ultimamente, mas por quê? Porque eu tento elaborar alguma coisa de qualidade, tá? Eu não gosto realmente de ficar fazendo coisinhas que a gente faz no dia a dia e tal, enfim. Eu gosto de elaborar e passar para vocês algo novo, né? Realmente criar. Enfim, a Rivânia Santana está falando aqui. É como aqui se faz, aqui se paga.
Rivane, não sei se é, tá? Vou estar falando para quem for na live da semana que vem, para quem participar. O resto está rachando o bico aqui, né? Como a gente fala aqui em São Paulo, né? Tá rachando o bico, pessoal. Enfim, bom, vamos lá. Perguntas. Gente, nenhuma pergunta. Vocês estão tudo afiadinho no efeito madeira, na pintura convencional. Ó, pessoal, também pode perguntar sobre pintura convencional, tá? Que é aquela pintura residencial, pintura de casa, comercial, normal. Eu vou estar respondendo. Talvez você está aqui, sabe fazer efeito madeira, sabe fazer efeitos decorativos, mas não tem muita prática com a pintura normal, que eu acho que é meio difícil, né? Mas tem gente assim. Ó, o Marcos Freitas, meu aluno, chegou aí, de Ourinhos. Ô, Marcão, muito bom ter você aqui, meu amigo, né? Tem pessoas que se tornam amigos da gente, tá? Que são alunos, mas antes de serem alunos, eram seguidores, se tornam alunos e depois se tornam amigos. Pessoal, falo isso com muito orgulho, tá? O Ariel Juarez, ele está falando de Buenos Aires, Argentina. Legal, Ariel. Muito legal ter você aqui. Um abraço para os argentinos. Muito legal terem vocês aqui. Pessoal, no curso tem argentino, tem mexicano, tem venezuelano, tem muita gente de fora fazendo o curso comigo, tá? E falar em curso, eu vou deixar o link aqui para vocês. Na descrição, tá bom? Vou deixar o link aí com vocês. Ariel, Andressa, minha esposa chegou, o amor da minha vida, tá aí comigo. Cheguei. A Joelma tá aqui. Pergunta, eu não tenho, mas estou curioso para saber o próximo entrevistado. Vai ficar curioso até na quarta que vem, tá? Talvez eu solto antes também um banner. Mas eu vou dar ainda uns 3 dias para vocês ficarem curiosos aí, tá? 3, 4 dias para vocês ficarem curiosos. O José Salvador, Fabrício, gostaria de ver um passo a passo no portão. José Salvador, isso é uma pergunta capciosa. Tô brincando, né? Porque eu dependo como é que fala? De aparecer algum trabalho em portão. Até tive essa semana. Um cliente lá de Sorocaba, ele me mandou, né, um pedido de orçamento. Ele me enviou um pedido de orçamento, enviei o orçamento para ele e estou esperando a resposta. Se tudo der certo e eu for para Sorocaba, com certeza eu vou gravar, nem se for um pedaço do efeito madeira no portão dele, tá? Então, assim, estou esperando. Infelizmente é complicado, né? Aparecer portão, que é um serviço mais trabalhoso, automaticamente mais caro, né? A Joelma falando boa noite aí para minha esposa. Pessoal, vamos perguntar aí, vamos. Eu estou a fim de Itejari. Eu costumo falar tanto isso, gente, zoando aqui em casa, de Itejari, estou Itejarindo, que eu já estou falando isso aí sem vir. Interagindo com vocês, tá? Eu tive lá na live do Denis essa semana, da WDC, deu uma breve aparecida lá no, na live do Denis, foi muito legal também. Eu queria lembrar alguns nomes aqui de canais, pessoal, tá difícil de eu lembrar aqui, nossa, tô com a cabeça muito quente. A cabeça muito quente, eu queria muito lembrar de alguns canais para estar tá passando para vocês estarem visitando, tá? Se vocês tiverem aqui um canal que vocês querem indicar, coloca aqui nos comentários também, tá? E vamos deixar o like aí. Vocês estão devagar com esses likes aí, gente. Pessoal, eu falei do produto aqui do Aqua Zero. Eu vou deixar aqui também no link e aqui na tela o lugar onde vocês vão pedir, tá? Que é o www.escutovelho.com. E eu vou deixar o meu telefone para quem quiser falar comigo sobre os cursos, tá? Sobre os cursos ou consultoria, tá bom? Às vezes você não quer fazer o curso, mas você quer saber de alguma coisa, tem alguma dúvida e quer me chamar lá no WhatsApp para perguntar. Esse telefone que está aqui na tela é o telefone de consultoria e sobre os cursos, quem quer saber mais. E, pessoal, tá?
tá vendendo pra caramba, porque, assim, tem mudado a vida de pessoas, né? Assim como os vídeos aqui do YouTube também, pessoal. Tem mudado a vida de muita gente. Mas os cursos, quem faz, né? Não tem que reclamar, muito pelo contrário. 5 estrelas na Hotmart, tá? É muito difícil um curso ter 5 estrelas lá na Hotmart. E eu tô fazendo, pessoal, uma promoção top, 40% de desconto nos dois cursos juntos, tá? Então essa é a hora. 40% de desconto nos dois cursos juntos. Vou até deixar aqui, ó. Hoje, dia 26/1/2022. Então não vai demorar para sair da promoção, tá? Então, se eu fosse vocês, eu já corria lá para fazer esses cursos aí. Pessoal, tô querendo vender? Lógico, tô vendo curso, tô querendo vender. Mas a variedade de cores, quem já fez está aqui, pode comentar aqui se é bom ou se não é, tá? Se é bom ou se não é os cursos. Pessoal, variedade de cores que só eu tenho, tá? Algumas cores nesse curso só eu tenho. É só quem faz o curso vai aprender. Superfícies que só nesse curso tem. Pessoal, há uma grande diferença de você fazer um curso onde o cara fala assim: eu tenho um curso. Na verdade, é uma aula. Pessoal, curso tem aulas. Curso não é uma aula, tá? Se você se propõe a fazer o curso, beleza. Que tem uma aula, beleza, é um curso. Mas você falar ter 8 aulas e cada uma ser um curso, é meio, sei lá, não acho legal isso não. Mas no curso, no meu curso aí, nos dois juntos, são 9 aulas, 11 cores, tá? E 8 superfícies. Pessoal, é muita coisa. É assim, abrange muita coisa. Quem fizer, por exemplo, no piso do banheiro, tem uma aula no 4D que é piso de banheiro, cerâmica. Se você fizer um efeito na cerâmica do piso de um banheiro, você pode fazer efeito madeira na casa inteira e pro lado de fora, tá? Então, assim, aproveita. O Márcio Coutre tá aqui, ô meu, rachando o bico aqui também. O Regis está perguntando aqui: você está com quantos cursos, Fabrício? Acabei de falar aqui, mas eu vou repetir. São dois cursos de efeito madeira 3D e o 4D, que eu unifiquei agora, para ficar mais barato, para ficar mais fácil. Está parcelando em 12 vezes na Hotmart. Então, são dois cursos. Dessa vez, eu unifiquei, né, para ficar bem mais barato, desses 40% de desconto. Então, nos cursos você vai ter 9 aulas, 8 aulas são oficiais, uma aula bônus com 4 cores de madeiras nobres, 11, na verdade são 11 cores, né, essas 9 aulas aí. Então, são dois cursos, 8 superfícies, 9 aulas e 11 cores. É difícil, mas é isso aí. O Edivaldo Ruas aqui tá. Fabrício, gostaria de poder assistir uma entrevista com o Carlos Gouveia. Cara, muito bom, aprendi muito com ele. Há de se pensar, Edivaldo Ruas, é de se pensar. Rivânia Santana, é de graça esse curso? Rivânia, esse curso mais detalhado não é de graça, né? Só que, para mim, ele é quase de graça. Pelo tempo que eu levei, faz 8 anos que eu elaboro, né, jeitos de ficar assim com alta qualidade. Faz 8 anos que eu faço efeito madeira e agora eu estou passando tudo no curso, né? Então, assim, é muito trabalho, muita cabeça quente para fazer efeitos que depois não vão descascar, não vão dar problemas, né? Então, isso pode ficar tranquilo. Não é de graça, porque eu investi muito dinheiro nisso, muito dinheiro nisso. Até mesmo depois da Dry Labs, ainda invisto, né, muito, muito dinheiro nisso. Tem os tráfegos que a gente faz, enfim, não dá para fazer esse curso de graça e quem faz não se arrepende, pode ficar tranquilo. O José Dalosto: Fabrício, gosto muito dos seus trabalhos. Encanta a gente, abre a mente da gente. É por isso mesmo, né? O que eu estou falando aqui agora. Muito legal. O José Dalosto, muito,
Muito legal meu seu comentário, gostei demais, viu? O Alberto Arte Compinos, boa noite, Alberto. José Salvador, CG Inovações, Carlos será o rapaz, é ótimo. Há de se pensar. Márcio Coutre, o meu canal. Marcelo, põe o nome do canal aí. Se tiver Márcio Coutre, já entra lá, pessoal. E, o cara é um músico excelente. Então, quem gosta de música, assim, vocês vão gostar demais do conteúdo do Márcio, viu? Não é baba-ovo, não. O cara é bom mesmo, é daqui de Barretos, mas excelente, excelente músico, pessoal. Músico, instrumentista. Na verdade, eu acho que o Marcião é maestro. Me corrigem se eu tiver errado, Márcio. Eu acho que ele é maestro. A Márcia, voltei. Bora compartilhar a live para ajudar, pessoal. Isso mesmo, pessoal. Eu até esqueço de falar. Para vocês compartilhar essa live, o pessoal vir assistir, tá? Se tiver alguma dúvida, tirar. Quem tá falando aqui? A Sarinha, minha filha, ó. A Sarinha tá comentando aqui. Oi, pai, sua live está incrível. Parabéns. Assinado Sarinha. Coisa mais linda, gente. Te amo, viu, filho? Deus abençoe. Eu acho que ela tá lá dentro. O Marcos Freitas, tá? Vamos ver se é uma pergunta. Professor, pintei um piso cimentado, mas não apliquei fundo preparador antes. Pintei um piso cimentado, mas não apliquei o fundo preparador antes. E daqui 28 dias vou aplicar a resina base solvente. Será que corre o risco de desplacar? É uma garagem. Tem alguma solução? Não. Pode aplicar tranquilo. Pode aplicar tranquilo, viu? Base solvente, base água, pode aplicar. Você aplicou sem um fundo preparador. Se você aplicou a tinta para piso, né, o látex para piso, fica tranquilo, Marcão, que não vai soltar, ou a resina também não vai soltar. Eu só aconselho que você já aplicou essa tinta, esse látex, você já pode estar. Deixa eu ver, que dia que você. Eu não sei que dia que você aplicou essa tinta no piso, tá? Mas se você aplicou num dia, no outro, seria legal você estar aplicando essa resina. Não deixa queimar essa tinta, não, tá? Já aplica logo para não correr o risco mesmo de descascar. A Joelma, né? Eu sou inscrita em vários canais, inclusive todos os canais que a Márcia Cris sempre indica. Pessoal, incrível a Márcia, ó, sem brincadeira, gente. Aqui, ó, até a Joelma tá falando aqui. Inclusive nos canais que ela sempre indica. Então eu acho que ela merece também que você se inscreva lá no canal dela. Marcos Freitas, já faz uma semana. Lava bem esse piso então. Então você vai lavar, tirar toda a poeira, pode lavar, né? Chegar com e mandar muita água e tirar a poeira, aí você pode aplicar. Mas a minha recomendação, aplicou a tinta para piso, já no outro dia ou no mesmo dia à tarde, porque essas tintas costumam secar muito rápido, né? Se tiver o sol, então é rapidinho. E já aplicar a resina base solvente, tá? Antônio Ernesto aqui. Fabrício, tá tendo uma lapada de profissionais de canais competentes, como o Arte com Fogo, do Calbi, o Portuga, né, o José Sardinha, o Hertz Vieira, o Flávio, o Carlos Gouveia, o Plínio. E sem o. Não entendi aqui, mas o teacher, né, o professor. Juliano, ele pôs Luciano aqui, mas eu acredito que ele está falando no Juliano Melo. Inclusive no canal, naquela abinha que está lá em cima, onde você entra no meu canal e está lá, vídeos ao vivo, tem essa entrevista com o Juliano Melo, que, gente, tirou muita dúvida. O cara é um mestre, o cara é um gênio de arte, né, de efeito decorativo. Então, se eu fosse você que está aqui na live, eu ia lá visitar o meu canal nessa entrevista com o Juliano Melo, especificamente, e tirar suas dúvidas lá. Ele é muito 10, muito bacana, gosto demais do Juliano Melo.
Né? Inclusive, eu quero trazer ele novamente aqui no canal em outra entrevista, tá? Pessoal, quero pedir um negócio para vocês, que é visitar. Deixa eu ver o um negócio aqui, pessoal. Que é visitar o meu Instagram. Pessoal, meu Instagram tá assim, devagar, devagar de seguidor. Pelo tanto de gente que tem aqui, 51.300, né, inscritos nesse canal, o meu Instagram tá quase parado, tá com 1.850 ali, não sai de jeito nenhum. Então indica lá, por favor, peço para vocês, né, me seguir lá no Instagram também. Esse ano vai ser diferente, gente. Eu estou fazendo essa live agora especial para aqui, para falar que esse ano vai ser diferente. No canal aqui vai ter coisa diferente. No Instagram eu vou estar tendo coisas diferentes, não só aquele arrozinho com feijão do dia a dia lá. Também vocês vão estar me conhecendo mais lá no Instagram. Já até comecei, né? No Natal, não sei quem viu aquele vídeo lá, eu imitando, tentando imitar o Christian Ralf, porque eles são inimitáveis, né? Mas tentando imitar o Christian Ralf, ele foi muito legal, muita gente riu e se divertiu com aquele vídeo, tanto no Facebook, tá Fabrício com 2C, Fabrício Carvalho, quanto no Instagram. Deixa eu ver se eu consigo aqui colocar aqui o jeito que tá meu Instagram, gente. Ô, Senhor. Vou colocar aqui, pessoal, o jeito que tá meu Instagram lá, para vocês procurarem. Fabrício Carvalho. Ponto. Cadê o ponto? Não estou nem enxergando. Ponto no ponto YouTube. Tá desse jeito aí lá, pessoal. Vamos ver. Olha lá, tá desse jeitinho aí lá. Me procura lá, por favor, já no Instagram. Me ajuda lá. Nossa, estou querendo fazer crescer. Ô, mosquitada aqui. Fazendo crescer aquilo lá, mas tá difícil, hein? Mas eu acredito em vocês, vocês vão me ajudar. Bom, vamos ver aqui. Boa noite. Ah, Isabela, minha sobrinha, filha, né? É uma sobrinha filha, tá morando aqui comigo, ó. Parabéns pela live, boa noite. Também te amo, viu, filho? Deus abençoe. Boa noite, sou sua fã, quem disse? A Sônia Regina Machado Ventura. Boa noite, sou sua fã. Quero participar do seu grupo. Fui fazer uma parede para o meu irmão em Cabo Frio. Agora tem muita gente querendo. Eu preciso de você. Bora! Chega o link aí embaixo. Tem o link do curso aí, tá? Então, assim, aproveita essa promoção, 12 vezes lá. Está dividindo o cartão de crédito. Vamos ver aqui. Reciclando e fazendo artes com a Alcilene Alves. Qual o seu Instagram? Acabei de colocar aí, Alcilene. Vamos ver aqui se eu coloco de novo. Aí, ó. fabriciocarvalho.no.no YouTube. Tô indo lá agora. O André Rodrigues aqui. Tô indo lá agora. Ô, Andrezão, obrigado, viu? Obrigado também, Alcilene. Vou lá te seguir também. Vai lá, Alcilene. Obrigado, viu? Felipe Rocha. Chegando aqui, você é fantástico. Obrigado, Deus abençoe. Gente, Felipe Rocha, apesar de não ter o Carvalho, é meu irmão também, viu? A Silvana Guimarães é minha tia, estava aqui também. Se eu não vi, pessoal, alguém me perdoe, tá? Me perdoe mesmo. Coloca de novo o Instagram, a Alcilene aqui, eu vou colocar, tá? Vamos lá. Meu Instagram. Um estragão aqui. A Elaine Silva chegando. Boa noite, Fabrício. Parabéns pela live. Pessoal, no dia 22 de dezembro, acho que eu já falei aqui, mas para quem não estava, vou falar de novo. Para quem estava aqui no dia 22 de dezembro, na live que eu fiz com o José Sardinha, foram sorteados, quatro kits de produtos da Drylabs. Deixa eu pegar meu celular aqui. Ai, senhor, não cai não. Pera aí. Ai, senhor. Deixa eu ver aqui, ó. Foram sorteados alguns kits. Eu tenho que entrar aqui no celular, pessoal, porque ó, minha cabeça tá uma benção, tá? Então vamos voltar aqui e eu vou. Olha, quem ganhou os produtos
Foi José Ayrton Alexandre. Deixa eu ver aqui certinho, pessoal. Para não fazer coisa errada aqui, tá? Ó, o José Ayrton Alexandre ganhou um Smart Resina. Ele não tá aqui hoje, eu não vi o José Alexandre aqui, tá? Ah, José Alexandre, José Ayrton Alexandre. Eu não vi ele hoje aqui na live, hein? Vou puxar a orelha dele. Ele tinha que estar aqui para participar. A Verusca Rodrigues, que ganhou o SOS Concreto. O José Ayrton ganhou a Smart Resina. A Verusca Rodrigues ganhou o SOS Concreto. É, o José Eduardo Godoy, hoje até coloquei lá no Instagram a fotinha dele, né, com o produto que ele ganhou, que ganhou o kit porcelanato líquido cristal, pessoal. Bom, voltou aí. Internet, eu estou longe da internet, pessoal. Enfim, vamos lá. A Dinalva da Cruz Franco ganhou o produto novo da Dry Leves. Veio da Europa esse produto, que é o Dry Full, pessoal. Um hidrofugante de altíssima qualidade. O link para vocês estarem pedindo o Dry Full tá aí, tá bom? Na descrição. Então, vamos lá. Elaine Silva, já falei, parabéns pela live. Obrigado, Elaine. Boa noite. O Valdemir Pandolfo. Boa noite. Fabrício, de onde você é? Gostaria de fazer o curso de efeito madeira. Sou Valdemir Gandolfo, de Dois Irmãos, Rio Grande do Sul. Valdemir, o curso é online, tá? Eu sou de Barreto, São Paulo, mas o curso é online. Então você vai entrar na Hotmart pelo link que está aí na descrição, vai adquirir o curso e você pode assistir assim. Se você quiser assistir a mesma aula 15 vezes por dia, se você estiver fazendo algum efeito, quiser estar vendo a aula, assistindo a aula, você pode estar assistindo do lado de onde você está trabalhando ali para não ter dúvida, tá? Então, assim, a aula é online. Só entrar pelo link, adquirir ali pelo link e bora trabalhar, pessoal. O retorno é maravilhoso o retorno desse curso aí. Ou seja, é uma coisa que eu não falo faz tempo, tá? Pelo dinheiro que você gastar no curso, pessoal, com um trabalho que você fizer, você já pagou o curso, tá? Isso aí é certeza. Isso eu posso dar certeza, não é promessa, não é balela, não. Não é promessa que eu não posso cumprir, não. Um serviço que você fizer, você já tira o dinheiro do curso. O Célio Francisco Alves. Boa noite, professor. Estou na espera do próximo trabalho. Fui seu aluno. Foi? Com certeza, eu lembro. O Célio aí, ó. Fui seu aluno. Lembro? Claro que eu lembro, Célio. Tamo junto aí. Boa noite. Deus abençoe sua vida. Lógico que eu lembro. Reciclando e fazendo artes. Eu já achei o seu Instagram. Estou seguindo lá. Oh, legal. Depois eu vou te seguir lá também, viu? Pessoal, todo mundo que me seguir aqui, eu vou retribuir e vou seguir também, tá? A Jojo Machado, professor, estou pensando seriamente em entrar para a Hotmart para vender seus cursos. Joel, se eu te falar quem me comunicou esse dia que se afiliou aos meus cursos, você não vai acreditar. Vocês não vão acreditar. O Juliano Mello se afiliou aos meus cursos para vender. Tá, ele está até esperando eu mandar alguns materiais para ele, que eu não mandei ainda. Mas olha só, o Juliano Melo vendendo meus cursos na Hotmart, né? Será que é ruim esse curso, pessoal? Margarida Melo, minha cunhada. Boa noite, Fabrício. Boa noite, Margarida. Deus abençoe. O Paulo Humberto Guimarães, meu tio. Obrigado, Paulo. Parabéns, Fabrício, pelo trabalho. Ele falou aqui. A Jojo Machado aqui, ó. Os que eu também não sigo, vou seguir. Legal, cara. Isso aí é um ajudando o outro, tá? É o que a gente sempre conversa, eu e a Márcia Cris. Gente, um ajudando o outro. É assim que a gente cresce. Todo mundo cresce junto. Esse negócio de um ficar desejando o mal do outro, que o canal do outro não cresce, isso é uma besteira tão grande, tão boba, sabe? Eu acho que eu não tenho, assim, problema com ninguém, tá?
Eu acho, né? Pode ser que alguém tenha problema comigo, mas eu não tenho problema com ninguém. Teve um aí que eu tive um probleminha, até discuti lá nos comentários de um vídeo dele, mas eu sou assim, eu esqueço rápido, não é que eu tenha amnésia, não, tá? Aparece, mas não tem, não. Mas eu prefiro deixar para lá e seguir a vida, né? Enfim, não vale a pena nem comentar esse tipo de coisa, mas já tá comentado. Vamos lá. Pessoal, nem sei quantos minutos tá aqui, que o meu computador tá tão doido, mas tão doido que ele tá marcando aqui 19h42, agora já é 8h41. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, aproveita agora, porque nas próximas lives. Gente, eu tava com um quadro ali que é uma pergunta, uma resposta por dia. Esses vídeos de uma resposta por dia eu parei. Eu parei porque assim, não tava tendo aquele engajamento, né? Então tem coisas assim que a gente acha que é muito legal fazer, mas que no fim não vira nada, tá? E esse quadro aí, responder uma resposta por dia, eu respondi três perguntas assim que eu achei mais necessário estar respondendo. E eu queria até fazer mais quadros desse, mas enfim, eu desanimei com aquele porque ele realmente não, assim, acho que não resolveu muito problema de quem tinha dúvida, não. Então aproveita aqui, tá bom? Ô, Adriano, vejo você uma pessoa humilde. Adriano, a gente tem que ser, cara. A gente tem que ser. Eu até falei com um aluno meu esses dias, né? De vez em quando eu faço chamada de vídeo com um aluno meu, pego aleatório ali, faço uma chamada de vídeo, pergunto como é. Aí a gente conversa, né? E a gente tem que ser, cara. Tem que ser humilde, porque daqui a gente. Aquela velha frase, né? Daqui a gente não leva nada. Eu tenho uma diferença, né? De ser assim, nervoso. Sabe, eu sou nervoso, sou meio estressado, mas a gente tem que manter a humildade. Eu acredito que mesmo se eu ficasse rico, ganhasse muito dinheiro, eu acredito que eu não ia sair dessa base aqui, não. Eu vou te falar a verdade, eu gostaria que essa turma que está aqui agora, que está nessa live aqui, de coração, pessoal, eu gostaria muito de estar sentado aqui, ó, meu quintal é grande, sabe? Bem grande mesmo. Eu queria estar sentado aqui numa roda com todo mundo, conversando, fazendo um churrasquinho, né? Que eu sou meio bom no negócio de churrasco. Mas eu queria estar com todo mundo. A gente tem que ser humilde, viu, Adriano? Independente do dinheiro que a gente ganha aí. Pessoal perguntando para a Joelma no canal dela, né? Ou eu acredito que é o Instagram. A Joelma também é minha membro, que é membro aqui do canal, né? Uma das pessoas que me ajuda bastante aqui, ó. Inclusive, pessoal, tô precisando comprar um computador, porque esse aqui, ó, tá marcando 19,44. Me ajuda, gente, por favor. Se torna membro aí do canal, tá? Não vou nem prometer muita coisa, porque eu também não tenho muito tempo, mas é mais para me ajudar mesmo, tá? E falar em ajudar, ó, tem um super chat aí, viu, pessoal? Se vocês quiserem contribuir com alguma coisa aí, me ajudar também, pagar um lanche para mim hoje, tá aberto aí. Bom, Adriano, minha primeira live com você já tá na veia, Fabrício. Não perco mais nenhuma, junto sempre. Amém, Adriano. Depois eu vou dar uma visitada lá também, tá? E eu vou estar ajudando aí. O pessoal que tem canal, gente, eu não gosto desse termo canal pequeno e nem desse termo canal. Não, canal grande eu não ligo muito, não, mas canal pequeno. Ó, se vocês tiverem 100 inscritos, escuta aí, se vocês tiverem 100 inscritos e ajudar 10 pessoas a sair do sufoco, igual o meu canal ajuda, igual meus cursos ajudam, já tá assim, maravilhoso. Então, para mim, não tem dessa de canal pequeno, tá? Se você ajudar uma pessoa, igual eu já ajudei aqui, desculpa falar de novo, mas eu já ajudei pessoas aqui, tá saindo de depressão, tá? Então, se você ajudar essa pessoa, você já fez demais. Seu canal já é gigante. Seu canal já é gigante, tá? Andressa Machado, sempre trazendo novos aprendizados. Parabéns. Amém. Estamos tentando criar mais. O canal do Adriano é muito bom. Joelma, eu até já me inscrevi, mas não tive tempo de ver. Mas eu vou visitar sim. Depois dessa live, na hora que eu acabar de
de arrumar isso aqui, organizar, eu vou entrar sim, viu, Adriano? Pode ficar tranquilo e eu vou provar comentando lá nos vídeos, tá bom? É, não esqueça aí, tá o Instagram, o meu Facebook, pessoal, tá? Fabrício Carvalho com 2 C, é só entrar lá e participar lá comigo. O telefone eu vou deixar aqui. Pessoal, vou encerrar a live. Eu acho que a gente, né, fez o possível para produzir alguma coisa. Olha lá, como mudou agora aqui, eu não consigo nem mudar o banner, pessoal. Que coisa incrível esse computador. Enfim, deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Que honra, Fabrício. Me sinto um gigante agora. Cara, e é o que eu falei, se você ajudar uma pessoa, já é gigante, já é demais, cara, demais mesmo. Esse sentimento de ajudar pessoas que passam por sufoco, passam por crises financeiras, psicológicas, cara, isso aí não, ninguém paga, cara, nenhum dinheiro paga isso aí. Então, se você, deixando de novo o recado, se você quer se profissionalizar e quer um curso detalhado, muitas coisas originais para você, né, passar para o seu cliente. O curso está aí, o link está aí. E eu vou me despedir de vocês aqui. Acredito que já tem 1 hora. Quase 1 hora. Eu ia fazer 35 minutos de live, a gente já está com 47 minutos, tá? Então eu vou me despedir de vocês para não ficar uma coisa muito cansativa também. O José Eduardo Godoy, top! José Eduardo Godoy foi um dos que ganharam aí o. Foi o que ganhou o kit porcelanato livre. Pessoal, antes de todo mundo sair, na próxima live vai ter sorteio de Pix, tá? E eu vou conversar com a Layla da Dry Labs. Olha só que legal, para ver o que a gente pode sortear, né, nessa próxima live, tá? Então, assim, eu quero muito, muito, não depende só de mim, mas eu quero muito sortear um kit, ou pelo menos 2 kits. De alguma coisa da Dry Labs, tá? Alguma coisa da Dry Labs eu quero sortear. E o Pix é certeza, só não sei quanto, tá? Que eu preciso de patrocínio, mas não perca a live da semana que vem, vocês vão ter surpresas. Não é uma surpresa, são surpresas, tá? É, o Regis Vieira falando aqui, Adriano, o Adriano é top, já sou inscrito no canal dele. Boa noite, amigo. Quem disse foi a Madiluna Artesã. A Madiluna também, vou lá no canal dela depois. Só me lembra aí. A gente está junto no grupo, Madiluna. Entra lá, me manda uma mensagem para eu lembrar, né? Porque, como sempre, eu digo, a cabeça é meio fraca. Boa noite, amigo. Sou do grupo da Márcia. Isso mesmo, estamos juntos. Estamos juntos. Sônia Regina Machado Ventura. Fabrício, você pode dizer o valor do curso? Sônia, entra lá pelo link, dá uma olhadinha, porque aí você vai pôr o cupom de desconto, né, de 40% e vai aparecer para você o valor lá. Eu só posso dizer que compensa e com um serviço você já consegue pagar esse curso aí, que é, para mim, é quase de graça, tá? Eu não posso dizer valores porque é uma live que vai ficar gravada, né? Uma live não vai sumir daqui. Então, se eu disser um valor agora na live e daqui 8 meses a pessoa vê essa live e entrar lá no curso e tiver outro valor, pode me dar um problema, tá? Então, assim, é melhor você ir lá, clica no link, cadastro e-mail, mesmo que não for comprar agora, cadastro e-mail e clica lá no cupom de desconto de 40% e vê o valor, esse tamanhozinho aqui, tá? É muito top. Quando tem a próxima live, Adriano? Na quarta-feira que vem, tá? Na quarta-feira que vem, e depois a gente conversa no WhatsApp, Adriano, porque eu também quero combinar uma live com você participando, tá? Assim como outros canais. Regis Vieira falando aqui. Ó, vou até colocar na tela. Márcia Cris me ajudou muito. Gratidão sempre. Cara, visita o canal da Márcia. Se não foi lá, vai lá para ajudar ela também. Edivaldo Ruas, boa noite, Fabrício e a todos. Boa noite, Edivaldo. Deus abençoe. Bom descanso, meu amigo. Alcilene, eu sou o menor canal aqui. Só tem gigante aqui. Não tem, não. Alcilene, não tem, não. E eu já falei o que eu penso sobre canal pequeno, que não existe negócio de canal pequeno, tá? Madiluna, boa noite. Deus abençoe. Bom descanso.
Regis, eu descobri seu canal quando a Márcia Cris indicou. Aí, olha só, que legal, um ajudando o outro. Quando vai ser a próxima live? É o Silene também perguntando. Pessoal, quarta-feira que vem, no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal aqui, às 8 horas da noite, ok? Mas eu vou espalhar banner aí no Instagram, no Facebook, no, sei lá, no ônibus. Esses banners aí para estar tá lembrando o pessoal nos grupos. A Joelma, eu já reproduzi vários efeitos pedra que o Regis fez no canal dele. Aí que legal, ó. O Regis ajudando também. Pessoal, enfim, eu vou encerrar a live aqui, tá? A gente já está com 51 minutos de live. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que dê para vocês aí uma ótima, né, um ótimo fim de semana, que já começa amanhã, já começa, né? Um fim de semana, quinta, sexta, sábado. E uma boa noite, bom descanso para todos. Até a quarta que vem. Antes de ir embora, deixa o like aí. Deixa o like aí, gente. Compartilha essa live porque ela vai ficar no canal, não vai sair. Toda vez que você quiser ver uma live, a live vai estar no canal. Vai naquela abinha ao vivo e vai estar lá o vídeo gravado. Tem vídeos até, pessoal, ensinando efeito madeira, tá? Efeito madeira pinos. É outra coisa, antes de eu ir embora, cara, tava esquecendo, gente. O último vídeo tá subindo pra caramba, tá subindo muito mesmo. Ele tá assim, tipo, ele já tá em segundo lugar de todos os melhores efeitos que tem no canal, de mais visualizações, ele já tá chegando aí no segundo lugar. Então, visita, esse vídeo é um efeito madeira que eu fiz numa pedra de granito. Uma pedra redonda, não é a mesinha de ferro, não é uma pedra redonda que tem uma cor nova, tá? Essa cor eu demorei muito tempo para descobrir, tá? Então é a cor jacarandá, que é muito difícil de fazer e foi muito difícil de descobrir essa cor, tá? Então entra lá nesse vídeo, já clica, comenta, compartilha lá, né? Deixa o like lá, beleza, pessoal? Deus abençoe a cada um de vocês. Deus abençoe a cada um de vocês e uma boa noite. Grande abraço.